Que eu criei meus filhos aqui, meu pai me criou aqui, que esse trabalho aqui é um orgulho para mim, que é um dom que Deus deixou comigo e eu tenho que morrer assim. Eu me lembro quando eu vim aqui com meu pai para pescar um pano de cacê, um pano. A gente morreu aqui, a gente pegou 40 quilos de tainha. E hoje em dia já não existe mais esse peixe mais aqui na nossa área. E ainda quer acabar com o nosso território. O que a gente vê na borda da maré é só lama. Lama e lixo. Até o sururu está desaparecendo. Aí fica difícil, daqui para mais tarde, daqui a o futuro dela, não tiver sururu. E aí, como é que vai ser o futuro da minha filha? Sejam bem-vindos à Ilha do Deus. Que bate, que fura, que flui. Vida dura, mandou, então fui. Foi como flecha passando na brecha. Situada na zona sul do Recife, capital pernambucana, a Ilha de Deus é envolvida pelos rios Jordão, Tejipió e Pina. E é por isso que corro sonhando nos trilhos, na ponta do pé no lote. A comunidade pesqueira é um dos maiores manguezais urbanos do Brasil. É desse ecossistema, com a pesca artesanal e com o cultivo de camarão, que vem a renda de cerca de 80% da população, estimada em 2 mil habitantes. Escalando o muro, Spider-Man, na briga de rua, Jet Li, já fui aloprado igual Edmund. Os mangues, eles têm um serviço ecossistêmico gigantesco. Eles prestam diversos serviços ecossistêmicos extremamente valiosos para a gente. São essas regiões que as larvas, tanto dos peixes como dos crustáceos e também dos moluscos, né, invertebrados de modo geral, utilizam para completar a sua primeira fase do ciclo de vida, porque eles realizam uma metamorfose. Eles necessitam desses berçários. A ameaça imobiliária é a ameaça da pobreza, efetivamente, né? Assim, para os mangues, a gente tem a ameaça do lixo. Morre tudo, perde a função. É por isso que não tem tanto peixe. É por isso que o peixe está caro. Para onde esse lixo vai? Esse lixo aqui ele vai se tornar um lixo submerso. Ele vai se afundar. Ele vai ficar assoreado no solo do rio. De onde é que está vindo esse lixo? Cidadela e a higiene dos encastelados. Joga merda na minha favela e na margem de lixo do rio. Boia o corpo de um cão sem plumas. Nessa cidade tudo é, eu já fui, eu tenho cheiro de... O rio é sujo, porque é 55 anos de maré e eu sei o que eu estou dizendo, porque sei, todos meus parceiros aqui sabem. Quando eu comecei a pesca, as coisas eram muito. Era muito peixe, era muito marisco, era muito sururu, muita ostra. De tudo tinha demais. Hoje em dia não, hoje em dia que devido à poluição que está tendo demais, então realmente dificultou mais a área da pesca. Um pedaço de bacia de banheiro, olha aqui o Y, bem grande. Pronto, eu levei o corte, fachei ele todinho com pano. Quando eu cheguei na UPA da Imbiribeira, eu disse, por gentileza, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, que eu tirei o sangue. Jorrando, a mulher perguntou, isso foi de quê? Eu disse, eu sou pescador, eu levei esse corte na maré. Oxe, é pescador, a gente pode mexer nisso aí não. Ah, o quê, rapaz? Pode não. Aí na mesma hora eu peguei a binarga de água oxigenada, coloquei dentro, ela começou a escumar. Aí eu vi o pedaço do porcelanato da bacia de banheiro. Eu fui, puxei, entrava esse dedo. Pô. Aqui, ele veio de profundidade, ele vinha daqui pra cá. Olha os pés, é tudo rasgado, tá vendo? Tenho vergonha de mostrar. Nós sabemos que o nosso Recife, por mais que tenha uma aparência de ser o Recife das águas, a Veneza brasileira, mas ele não tem um tratamento eficiente do seu esgoto, né? Então, isso a gente sabe que, de alguma forma, vai chegar no nosso rio. Muito lixo, entendeu? Na maré,
muita coisa que a turma de hospital, desse aí, desse rio mar, tudo aí, joga tudo na maré e prejudica a pescaria, entendeu? A Copesa ali. A Copesa agora, quando eu vou levar vocês, tá lá jogando água, sem estar tratada, tá? Diretamente do esgoto, né? Vem da população e já tá sendo despejada. Já tá sendo despejada direto no rio. Aqui é o tratamento de esgoto da Copesa. Veja. Onde é que... Veja a diferença da água. Isso tudo é fezes. Isso tudo aqui é fezes. Desde quando eles construíram essa tubulação, não se dá mais sururu aqui no Pina. Porque quando a gente filma para mostrar pro povo, pro público, eles falam, não, a água tá tratada, tá limpa. Mas vocês estão vendo o odor, então? A cor, a diferença da cor. A poluição aqui é tão grande, ó. Esse manguezal tá morto. Tudinho ali era sururu, hoje em dia não nasce mais. Na Ponte do Pina tem muito pouco. E no Rio Maior que não tem mesmo, não tem nada. Em 2019, todo o Nordeste e dois estados do Sudeste brasileiro foram atingidos pelo derramamento de óleo. Foram 5 mil toneladas de petróleo retiradas de praias, rios e mangues. Foi o maior derramamento de óleo bruto registrado na história do país e também um dos mais extensos do mundo. O óleo, ele não afetou diretamente. Ele afetou a gente aqui indiretamente, por parte da mídia tradicional. Por má divulgação, eu não sei se isso é mal intencionado, não sei se isso foi comprado, nós não entendemos. Nós vimos que eles fizeram uma divulgação resumida, não especificaram a área onde afetou. Afetou a gente aqui em quê? No modo de a gente vender o nosso crustáceo. Não foi nem tanto pelo óleo que caiu na maré, que aqui não chegou. Mas foi mesmo que chegar, porque realmente muita gente não tinha como comprar crustáceo nenhum. Por quê? Porque foi admitido que estava, né, problemático os crustáceos. Então, realmente ficou difícil de o pescador vender o crustáceo nessa época. Tendo pescado, não conseguia vender, porque não, o pessoal não queria comer, achando que, de alguma forma, o pescado estava contaminado. E isso não era verdade. Se fosse assim, nós tínhamos todo mundo parecido. Difícil. Se amostrou, quem tinha, tinha. Para comer, quem não tinha, não tinha. Essa questão do óleo não vai acontecer mais. A gente trabalha para que não aconteça. Mas vem acontecendo, aí tem um pessoal treinado exclusivamente para isso, para ir lá e rapidamente fazer a limpeza. Foi tudo filantrópico. Os alunos daqui foram catar lá, pessoas do exército também, soldados do exército foram catar lá, pescadores. Estavam tirando com contato direto com aquele produto. Aquilo era óleo bruto e é extremamente problemático. É tóxico, mutagênico e cancerígeno. O Ministério Público Federal pediu, mais uma vez, à Justiça que obrigue o governo a implantar um plano nacional de contingência para lidar com o vazamento de óleo nas praias do Nordeste. E o decreto regulamentador do Plano Nacional de Contingência, ela é claro, quando nós não sabemos, não há certeza de onde vem a fonte poluidora, já é algo que deve ser instaurado o Plano Nacional de Contingência. Houve uma demora no acionamento do plano. Claro que isso dificultou, até porque se era uma situação que a gente não estava acostumado a lidar, qualquer dia poderia fazer a diferença. Começou essa cobrança dos pescadores em relação a algum benefício. Aí, depois de um tempo, veio alguns valores na base de um salário, dois salários para cada pescador. Eu nunca ganhei isso. Eu nem era aposentada. Nem eu, nem minhas filhas, ninguém. Muita gente aqui não ganhou esse dinheiro. Nem no óleo, nem na pandemia. A gente não teve nenhum tipo de assistência. O governo... A gestão de Bolsonaro não teve gestão. Com a digestão, parece que ele estava com a... Me perdoe a expressão, a diarreia. Que ele veio para desmontar o Brasil. Ele parece que veio para privatizar o Brasil todo. Meritocrata capitania, que herdada pela burguesia. Entre os caranguejos erguia, mais barraco, fome e mais valia. Pra girar a moenda da cana, para limpar cinzeiro e latrina. Pra teimar em vida sibirina, filhos de José Mestre Carpina. Mão de obra pós-diluviana, ergue os prédios de um novo Recife.
Na reunião de ontem do CONAMA, o Conselho Nacional do Meio Ambiente, o ministro Ricardo Salles cumpriu o que prometeu em abril, passar a boiada sobre a legislação ambiental. Na reunião do CONAMA, o ministro Ricardo Salles, que preside o Conselho Nacional de Meio Ambiente, conseguiu aprovar a extinção de duas resoluções que delimitam as áreas de proteção permanente de manguezais e restingas no litoral brasileiro. A mudança na norma abre espaço para especulação imobiliária nas faixas de vegetação das praias e ocupação de regiões de mangue. A ministra do Supremo Tribunal Federal, Rosa Weber, suspendeu hoje a decisão do CONAMA. Bom, a especulação imobiliária está muito forte. Os espaços que o pescador tinha antigamente, hoje já não tem mais. Né? São poucos espaços que eles têm para atividade pesqueira, né? Surgindo alguns empreendimentos que vêm afetando diretamente os pescadores. O novo hotel ali do novo corpo. Eles lançaram 6 espigão para o meio do mar, numa área onde meu avô, meu pai sobreviveu, tirou o sustento dali. Que é uma área bem específica do pescado de toda a população pesqueira daqui do Recife. Quando vai para a maré, a gente passa um braço de maré ali feito no cais José Estelita. Até ali a gente vai bem, mas que quando chega ali no cais novo, fizeram aquela construção lá daquele hotel. Então, realmente, eles privaram aquilo ali. Ele não deixa pescador nenhum encostar ali. Melhor ponto de se pescar de rede? Novo hotel. E agora, nós temos como pescar? Não temos. Por quê? Chegaram ali com licença ambiental, como sempre. Licença ambiental. Bateram estaca, fizeram plataforma. Teve proibição da gente pescar. Se alguém está proibido, está errado. Então, se alguém está fazendo isso, está extrapolando nas suas funções e é passível de ser coibido e condenado por conta dessas coisas. Então, é preciso que eles denunciem. Você quer morrer de tiro agora? Se a gente apontar o barco ali, junto àquela lancha ali. Como é que se pode fazer um negócio desse? Cabanga, ele fez uma cerca, muro, né? E empatou muitos pescadores. E agora eles botaram uns ferros, né? Umas placas de ferro e tirou o lugar do pescador onde pescava marisco, onde pescava o caranguejo. O Ieto Cabanga realmente ele fez aquilo ali também, entendeu? Só que ali realmente já a gente se considerava como privado já há muito tempo. E agora que é privado mesmo. Cada área que eles avançarem aí para dentro da água, eles acham que é privado. Sou do mangue, do mato e morro, do sertão do Cariri. Se ontem fui criado mudo, hoje é quirico, cri-cri. Todo rolê gera cultura, tô chamando meus guri. Tô botando no meu lombo e ensinando no quilo. Hoje eu sou a terceira, já existe a quarta geração de pescador na minha família. Eu acredito que não tem lugar melhor do que aqui, na Ilha de Deus. É muito bom. Mas é porque esse lugar é abençoado, gente. E aqui é uma riqueza. A gente não temos carne, mas a gente temos peixe. Esse aqui é o meio de sobrevivência, porque eu, marisqueira, há 55 anos, eu já fiz de tudo. Eu pesco ostra, eu pesco sururu, eu pesco tudo. E assim, até hoje eu sobrevivi. Tô aqui. Choveu, submersa a cidade acordou. Trovoada retumbou no céu. Palafita maré desmanchou. Diz que o capibaribe cresceu e comeu tudo que encontrou. Cá entre os afogados fiquei numa poça de lama e pavor. Muito abaixo do nível do mar, a cidade alagada respira. Nessa cidade tudo é, eu já fui.